CD, nunca. E eu tenho que aqui agradecer uma pessoa em particular, aliás, três pessoas, né? Uma, o Guto Gomes, que me encheu a paciência para cantar no estúdio dele. Que eu, preocupado com essa voz, a minha vida inteira eu usei pastilhas Valda, com medo da voz falhar. Desde os tempos da Pá, na década de 1980. E só que eu não cantava assim tantas músicas. Né? E sempre com as letras, eu sempre gosto das letras perto das nossas letras. E
então falou, não, você tem que cantar. Porque uma vez num show da Pá, eu saí do palco e vi você cantando Duelo Menegrito. E você tem que gravar Duelo Menegrito aqui no Cristo. Aí depois veio o Vandré. Veio o Vandré, o Bilinho topou. Topou me acompanhar. Claro. O Estevão, meu irmão, me incentivou muito. E nós fomos na casa do Guto. Em duas noites, gravamos 9 músicas. Foi uma coisa meio louca. E eu não fiquei rouco. É sujeito. E a gente conseguiu gravar em 2 noites, 9, 10 músicas. Foram 10 músicas na prática. Naquelas condições. Então, eu vou fazer uma apresentação falando algumas coisas também para ajudar a entender, porque nem todo mundo conhece Geraldo Vandré. Né? E essa faixa etária. Faixa etária, talvez conheça mais, né? Essa turma nossa. Essa Geraldo Vandré, primeira coisa, ele está vivo, mora em Teresópolis. Vai fazer 88 anos em setembro. E agora eu conheci a produtora cultural de Teresópolis, que é muito amiga do Geraldo Vandré, mandei as músicas para ela, né? As gravações, como eu mandei para alguns de vocês, para o Dimas eu mandei. E eles, quem tiver depois querendo, é só mandar. A gente manda, porque a gravação está muito bem feita. Foi feita no estúdio do Guto, depois no outro estúdio, a mixagem e a masterização foi no outro estúdio, né? É uma coisa que eu quis fazer para guardar. Não pode ser vendido, porque essa questão dos direitos autorais. Na prática, nem show poderia fazer, mas isso aqui não é um show, isso aqui é um encontro caseiro. Então, Geraldo Vandré vai completar 12 de setembro, 88 anos. Os grandes músicos e compositores de uma geração genial da MPB, composta por Gilberto Gil, Chico Caetano, Paulinho da Viola e outros, mais ou menos, um pouco mais novos que o Vandré, né? Paulinho da Viola não, tá com 85, né? Também, Paulinho da Viola, acho que é isso aí. Bom, o Gilberto Gil também, 80 e... E nasceu em João Pessoa. João Pessoa. Alguns tiveram a sorte de assistir Vandré em março de 2018. Em João Pessoa. E eu fiz amigos, né, nessa minha... Porque eu li tudo que tinha sobre o Vandré, escrevi um artigo que vai sair na revista Numen, do programa de ciência da religião nosso, sobre o Vandré. Já deve estar saindo. Me animaram, eu acabei fazendo. E então eu conheci os autores que escreveram os livros sobre o Vandré. E uma delas é a professora da UFMG, que escreveu um livro sobre as canções do Vandré. E ela então passou para mim a gravação desse acontecimento em março de 2018, na Sala Maestro José Siqueira, do Centro Cultural José Lins do Rego, em João Pessoa. Então há como acessar o que aconteceu ali, porque tem YouTube. Tem YouTube. O André cantando, inclusive caminhando. Ele canta caminhando também. O primeiro LP, agora o show vai ser um pouco. São poucas músicas. A sequência dos LPs mais importantes dele, ao que eu escolhi uma ou outra, né? Essa primeira canção, ela faz parte do primeiro LP de 1964. Alguns de vocês já eram nascidos nessa época. Não. E tinha como título... O LP tinha o título Geraldo Vandré. Chegaram duas meninas lindas. Boa noite. Boa noite. Minha neta. Mas eu fiz questão que viesse, que sou apaixonado por ela. Bom, e esse CD, esse LP 64, eu tenho todos os LPs do Vandré, que eu sempre fui um fanático com o Geraldo Vandré, né? Sempre em casa. Nós morávamos numa casa que tinha uma clausura, que era o lugar dos homens, e cada um tinha um gosto musical, e uns foram se intercambiando, né, etc. Depois o Guto me falou que
E ele foi um dos que introduziu o Vandré na pá. Mas eu não acredito muito não, porque eu acho que é isso. Então, Geraldo Vandré, esse é o primeiro LP, ele é importante, porque teve arranjos de Erlon Chaves, Moacir Santos, Walter Vanderlei. E dentre as canções desse primeiro LP, tem parceria com Baden Powell, Vinícius de Moraes, né? Por exemplo, Birimbau, Samba em Prelúdio e Só por Amor. Né? Outras duas canções são parceria de Vandré e Luiz Roberto. Ninguém Pode Mais Sofrer. Ninguém pode mais sofrer. Essa é famosa, mas não está no repertório aqui não. E Tristeza de Amar. Uma com parceria de Vandré com Vera Brasil, Quem é Homem Não Chora. Lembra? Há também uma canção composta por Théo de Barros. Théo de Barros faleceu há pouco. Faleceu há pouquíssimo tempo. Né? Gravou alguns CDs importantes. Fazia parte do Trio Novo. Era o Théo de Barros. Quarteto Novo. Não, Trio Novo primeiro. Trio Novo primeiro. Primeiro é Trio Novo. É. Porque eles tocavam nos desfiles da Ródia. Da Ródia. Aí depois veio o Hermeto Pascoal. O Hermeto não foi no desfile da Ródia porque ele era feio. Segundo a Ródia, não podia. Depois aí chamou o Hermeto, junto com Ayrton Moreira, Hermeto Pascoal, Théo de Barros e Heraldo do Monte. Aí o Quarteto Novo. E depois tem o Trio Novo, que é com Naná Vasconcelos. Trio Livre. Né? O Trio Novo, né? famoso Trio Novo. Trio Livre. É Trio Livre, é. Quarteto Livre. Não é Trio Livre, é Trio. Era o Naná Vasconcelos, aquele... Era um quatro. Naná Vasconcelos, Nelson Ângelo, o Geraldo Azevedo. Geraldo Azevedo e o Franklin da flauta, que toca com o Chico Buarque atualmente. Né? E com o Bilinho também. Bom, estou falando muito já. Então eu vou cantar. Eram três músicas desse LP. Uma já foi cantada e agora a gente vai cantar mais duas desse LP de 1964. Deixa eu só tomar uma aqui. Thank you.
nordestino. E agora, depois é só chorar. Só tem música triste, infelizmente, não vai dar pra dançar. A gente já começa a chorar. Primeiro CD, saiu o CD, o LP, Hora de Lutar, segundo LP. E depois, o terceiro LP, 5 anos de canção. Eu me lembro muito, porque no meu casamento, em 1978, eu tinha um bando de alunos da Academia de Comércio, entre eles o Biel, Pestana, Leila, Bara, e tanta gente, meus alunos da Academia de Comércio. E eles me deram de presente esse LP, 5 anos de canção, que está o Vandré lindo na capa. Ele é muito bonito, né? Muito bonito o Vandré. E com a assinatura de todos os alunos, eu me emocionei demais. Nesse mesmo ano, 66, 5 anos de canção. Ele tinha participado em 2 festivais. O primeiro Festival Internacional da Canção, o FIC, promovido pela TV Globo, e a canção era o Cavaleiro, ficou em segundo lugar, sendo superada pela bela canção Saveiros, de Dori Caymmi e Nelson Motta, com interpretação de Nana Caymmi. Participou ainda do segundo Festival Nacional de Música Popular Brasileira, TV Excelsior, ganhando o primeiro lugar com a música Porta Estandarte, de parceria com o baiano Fernando Lona. No novo LP, Vandré retoma 4 das canções gravadas no seu primeiro disco. Depois é Só Chorar, Fica Mal com Deus, que apareceu na introdução do Domingos, né? Pequeno Concerto, que virou canção, que é que eu cantei, e Canção Nordestina.
Introduz a canção vencedora no Festival da Excelsior Porta Estandarte e outras 7 músicas novas. Destaco aqui a belíssima Repkin para Matraga, do filme que vocês assistiram aí, que termina o filme com o André cantando, né? Lembra como é que chama o filme? É. A Hora é Vez de Augusto. Não. Não. Esse agora que saiu aí, fez bom sucesso. É, Bacurau. Bacurau. O final de Bacurau é o André cantando. Ninguém sabe, né? Porque aí todo mundo conhece o André. É o filme dirigido por Roberto Santos, que representou o Brasil no Festival de Cannes em 1966. A canção de Vandré veio também escolhida para compor a trilha sonora do recente filme de Kleber Mendonça e Juliano Dornelas, Bacurau, 2019, exercendo um maravilhoso efeito ao final da projeção. Essa música ia entrar, mas ela é difícil de cantar. Requiem para matar, matar. Então ela ficou para outra vez, ou para outra encarnação. No LP há a presença de 2 canções de Vandré, em parceria com Baden Powell, uma das quais é Se a Tristeza Chegar, muito cantada aqui na Serenata de Vive Fora. Eu cantei muitas serenatas aqui, né? Talvez algum de vocês tenha sofrido as serenatas nossas, como pastor. É, talvez a gravação que tem o selo Vandré. Na gravação, a presença encantadora do violão de Théo de Barros, e vocês vão ter aqui o violão encantador do Domingos Teixeira. Vou cantar 2 canções desse período, Se a Tristeza Chegar e Porta Estandarte. Se a tristeza chegar e seu coração sozinho encontrar, você vai sofrer, você vai chorar, mas se a tristeza chegar e você quiser, e você lembrar, tanta gente aí de maior tristeza, tristeza no olhar de só trabalhar. Tristeza vai se
certezas e esperanças pra trocar por dores e tristezas que bem sei um dia ainda vão findar. Um dia que vem vindo e que eu vivo pra cantar na avenida girando, estandarte na mão pra anunciar. Por dois LPs bem diferentes. De um lado, a Tropicália, Panis et Circenses, com música de Gil, Caetano, Torquato Neto, Capinã, Tom Zé. E o LP Canto Geral, do Geraldo Vandré. Você sabia que havia uma polêmica entre Tropicália e Geraldo Vandré. Inclusive, o Caetano Veloso, no Verdade Tropical, ele fala do Vandré, faz uma crítica ao Vandré, mas elogia também. Havia uma polêmica, depois os dois entraram em acordo. Então esse canto, esse LP, Canto Geral, de 68, com 10 músicas, sendo 5 em parceria. Vandré não vinha mais acompanhado pelo Quarteto Novo, mas mantinha sua criatividade. O Quarteto Novo foi acompanhar Edu Lobo. Mas mantinha sua criatividade musical com a incursão de novos instrumentos nos arranjos, como a viola caipira, com Edgar, o oboé e o corno inglês, Cleon, bem como no vocal, o trio Maraiá. Na contracapa do LP, Vandré dizia que nesse disco vinha com ele uma vontade muito grande de colocar-se sem pudores como instrumento da comunicação de tudo que aprendeu a ver, ouvir, pensar e sentir a respeito do seu tempo. Na bela canção, essa eu adoro, de terra, de serra, de terra e de mar. Presente no LP, estava a parceria de Vandré com Hermeto Pascoal e Theo de Barros. É a canção mais difícil que nós vamos cantar aqui. É a mais difícil para gravar também. Ventania também. É, e Ventania também é muito difícil. Essa de Serra, de Terra e de Mar, nós tocamos na apresentação do teatro Morte e Vida Severina, que eu fiz com os meus alunos da academia, e o Bilim tocou, e tinha um trecho dessa canção do Vandré, de Terra, de Serra e de Mar. Né? Outras... A canção, ele concorreu com essa canção, né? Mas passou desapercebida no Festival da Globo em 67. A canção vencedora foi Apareceu a Margarida, de Gutenberg e Guarabira. Outras 4 músicas do LP são parcerias com Wilton Ascioli, que fez inclusive o Lulala, né, Wilton Ascioli. Destaco a canção Ventania, que tinha concorrido em 67 no 3º Festival da Música Popular Brasileira na Record. A canção chegou à final, mas foi derrotada por Ponteio, de Edu Lobo, que
contou com a participação do Quarteto Novo na execução. A meu ver, Ventania é de uma beleza impressionante, com uma riqueza de andamento dificilmente encontrada. O Vandré sempre é criticado por ser um compositor de duas posições. É uma mentira, né, Lili? É. Tem alguma razão, né? Porque, por exemplo, essa da Terra de Serra do Mar, ela não tem só dois acordes, tem muitos acordes. Mas também é parceria com o Theo de Barros e Hermeto Pascoal. Né? Mas ele sempre fica, mas é de uma beleza, né? Você fazer com dois acordes do que ele faz. Não, isso aí ele conseguir com dois acordes. Aí realmente é uma proeza. É impressionante. A poesia que ele transmite, né? Com dois acordes. Ainda em canto geral, temos a presença de uma linda canção de Vandré, Aroeira, que saiu em compacto primeiro. E depois se integrou no LP. Aroeira foi. E nós trouxemos a Aroeira para cá, não está no. Não, a Aroeira está no CD, não está, é Porta Estandarte, por exemplo, não está na gravação. Foi para cá, para esse dia. Né? Esse foi o último LP gravado por Vandré no Brasil, porque ele vai para o exílio em 69 e ficou escondido na casa do Guimarães Rosa, acolhido pela mulher do Guimarães Rosa. Depois eles conseguiram, ele morria de medo de ser preso. Morria de medo. Se ele fosse preso, ele morria na prisão. E no Laraconta. Ele conseguiu fugir, foi para o Chile. No Chile também foi expulso do Chile. E viveu, cantava para comer e dormir. Passou muita dificuldade, né? E muitos amores também. O André é uma pessoa de muitos amores. Né? Aliás, a última mulher dele suicidou no Brasil recentemente. Então nós vamos começando nesse LP, último do Brasil, antes do exílio, de Serra de Terra de Mar. Eu sempre quis ser contente. Eu sempre quis só cantar, trazendo pra toda a gente vontade de se abraçar. Eu tinha no sol mais quente a terra pra me alegrar e a serra florando em frente lavava os seus pés no mar. E não era de ser feliz, não era de só cantar. Quem tinha tudo o que quis, se era pouco que a gente pouco também convinha a vida inteira trocar. Eu sempre quis ser contente, eu sempre quis só cantar, trazendo pra toda a gente vontade de se abraçar. Tinha no sol mais quente a terra pra me alegrar e a serra florando em frente lavava os seus pés no mar. Nossa Senhora.
Eu ia gravar só um trechinho dessa música. Aí o Domingos falou, não. Vamos cantar a música toda, porque ela sobe muito, gente. Você tem que ter uma voz desesperadora. Né? E eu fui ajudado da harmonia que pelos Santos Anjos, que são os devotos dos Santos Anjos. Ventania. Senhora, vou falar com precisão. Não me negue nessa hora seu calor, sua atenção. A canção que eu trago agora fala de toda a nação. Andei pelo mundo afora, querendo tanto encontrar um lugar pra ser contente, onde eu pudesse mudar. Mas a vida não mudava, mudando só de lugar. Até soldado, hoje muito mais amado, sou chofer de caminhão. Eu já fui até soldado, hoje muito mais amado, sou chofer de caminhão. Atrás de uma procissão, mas já fiz correr valente quando tive precisão. Amor pra moça bonita, respeito pra contramão. Saudade vira poeira na estrada e no coração. Fiz o franco, peito aberto, sou chofer de caminhão. Se você não vive certo, se não move o coração, não se chegue muito perto, não perdoo traição. Riso franco, peito aberto, vou cantar minha canção. De setembro a fevereiro, o que vi não vou negar. Rodando o país inteiro, norte, sul, sertão e mar. Aprendi ser tão ligeiro que ninguém vai segurar. Fui aquele jangadeiro no campo e no litoral. Cantador serei primeiro, cantando não por dinheiro, vou justo anseio geral. Cantando serei primeiro, cantando não por dinheiro, vou justo anseio geral. Cantando, vou justo anseio geral. Muito.
conta nada. Mas ela é enorme, você tem que ter muita voz, tem que ter muita água, porque ela acaba nunca. É uma epopeia. É uma epopeia. Aí eu falo com o Blin, Blin, um, dois, três, quatro refrões. Aí a voz vai embora. Plantador e Aroeira. Essa é o show da Par. A Par fez um show chamado Aroeira, na época da repressão. Eu lembro que eu cantei Geraldo Vandré na Praça Cívica, na época do Médici. Não sei como é que a gente sobreviveu, porque era muito perigoso, né? Eu cantei o Cálice no Rio de Janeiro, quando estava proibidíssimo o Cálice. Ninguém conhecia a letra. Cantei num casamento no Rio. Cantei Cálice, sozinho, tocando violão. Nossa, mas aí teve sorte, né? Então, Plantador era no show da Pá. E a Aroeira também. Quanto mais eu ando, mais vejo estrada. E se não caminho, não sou, é nada. Se tenho a poeira como companheira, faço da poeira o meu camarada. Se tenho a poeira como companheira, faço da poeira o meu camarada. O dono quer ver a terra plantada, diz de mim que vou pela grande estrada. Deixem-no morrer, não lhe deem água, que ele é preguiçoso e não planta nada. Deixem-no morrer, não lhe deem água, preguiçoso e não planta nada. E eu que plantei tudo e não tenho nada, ouço tudo e calo na caminhada. Deixem que ele diga que sou preguiçoso, mas não planto em tempo que é de queimada. Deixem que ele diga que sou preguiçoso, mas não planto em tempo que é de queimada. Vim de longe, vou mais longe, quem tem fé vai me esperar, escrevendo numa conta pra junto a gente cobrar. No dia que já vem vindo, que esse mundo vai virar. No dia que já vem vindo, que esse mundo vai virar. Noite e dia vem de longe, branco e preto a trabalhar. Sentado mandando dar, e a gente fazendo conta pro dia que vai chegar. E a gente fazendo conta pro dia que vai chegar. Marinheiro, marinheiro, quero ver você no mar. Eu também sou marinheiro, eu também sei governar. Madeira de dar em doido vai descer até quebrar. É a volta do cipó de Aroeira no lombo de quem mandou tá. É a volta do cipó de Aroeira no lombo de quem mandou tá. É a volta do cipó de Aroeira no lombo de quem mandou tá.
1969, no ano em que Salgueiro ganhou o carnaval. Por que essa referência? Já no exílio, porque eu gosto de Salgueiro. Já no exílio, em sua estadia no Chile, ele grava o LP Das Terras de Bem-Virá, 1972. Foi um tempo extremamente duro e triste para Vandré, tendo passado por muitas dificuldades de sobrevivência. Foi tomado pela depressão, numa situação psicológica muito difícil, tendo que recorrer a medicamentos e tratamentos pesados para lidar com a dor e o exílio, algo que também se esgarçava com a presença das drogas. Foi um alto exílio ou foi exilado? Não, foi ele. Ele tava, era mais procurado no Brasil, era o Vandré, ele escapou. Ele conseguiu fugir. Foi ajudado até por pessoas. É. Tudo isso somado com aperto financeiro, passou por vários países, Chile, Alemanha, Áustria, Bulgária, Grécia, Iugoslávia. Muitas vezes cantava e tocava em troco de hospedagem e comida. No campo amoroso também passou por experiências diversificadas, sem nunca encontrar o pouso afetivo que necessitava. As gravações do LP foram realizadas na França e Vandré veio acompanhado por outros três músicos, Murilo Alencar, Marcelo Melo e Francisco José Pena Vilar. Marcelo Melo é que vai para o CD só com música do Vandré, intragável. Bom, Vandré marca sua presença expressando sua dor, ele chora durante o disco, né? Com incursões pontuadas por choro, lamento. Não havia muita preocupação técnica nas gravações, privilegiando-se o clima do momento. O que a gente vai fazer aqui também é o clima. Eu até mudei o jeito do Vandré cantar um pouco. A emoção dos personagens. O resultado foi precioso. Considero abençoados os que conseguiram adquirir o LP, produzido depois no Brasil, em 1973. Você é um dos privilegiados. Eu sou um dos privilegiados. Dois, três até, eu acho, pessoal. Pela Fonogram. Aliás, eu comprei um agora pelo Mercado Livre, eu consegui o LP. Então nós vamos cantar duas canções. Uma é a canção primeira e a outra, Maria, Memórias de Minha Canção. Mas antes do Belinha entrar, eu só vou tomar um gole de água, porque senão eu vou. Tem que falar e cantar ao mesmo tempo. E a gente celebrando isso no dia 30 de março, né? Que coisa, né? Respeto. Aniversário do professor Simões. E dos meus irmãos. 92, José Geraldo Teixeira e Paulo Couto Teixeira. Meus dois irmãos fazem aniversário hoje. Professor Simões, 92 anos. A canção primeira, como a derradeira, não vá te negar. A canção primeira, sem eira nem beira, é só de lembrar. Na viola amiga, que é chegada antiga, pra te acompanhar. Da canção primeira, livre e livradeira, como eu quero dar. Compreende, amiga, que eu não marque ainda quando te encontrar. Que eu faça cumprida tanto quanto a vida que foi só cantar. Dessa história antiga, às vezes cantiga, pra eu poder contar. De ti, companheira, tu de corpo inteira, como eu pude amar. E perdoar.
diga que eu não vá correndo hoje te abraçar, nem cortar caminho nessa caminhada que é pra te encontrar. Que eu guarde a esperança que vem vindo o dia de eu poder voltar, sem ter na chegada que morrer amada ou de amor matar. Dia de eu poder voltar sem ter na chegada que morrer amada ou de amor matar. Pastor, conseguiu voltar? Só um barulhinho aqui. Maria, memória de minha canção. Essa música eu sempre cantei pensando na Teresa Maria, né? Agora você cantou olhando para Teresa. É. Mas essa aqui é a canção que eu mudo o Vandré. Eu faço a melodia minha. No começo é o Vandré, depois. O Vandré mesmo. Vamos lá. Porque outra coisa interessante, eu tenho 68 anos. O Vandré cantou isso com 18, 19. E eu canto no mesmo tom do Vandré, é difícil isso. Faz só uma música. Chegado agora, bem dentro em meu coração, Mané pegou na viola, lembrou Maria a canção. Eu peço hoje a memória pro canto da salvação. Maria, me dê memória, Maria, me dê memória, que eu não conto a nossa história se não tenho a permissão, e mais que ainda, Maria, se não tenho a tua mão metida dentro do fundo guardado. A vida vivida juntos, Maria, pra perdição, pra glória, para saudades que eu mato hoje no chão, pisando nas cordas com as mãos. Da memória, Maria, Maria, meu coração me dá. Memória, Maria, Maria, meu coração, oi, que agora não me falte, não me falte uma intenção, Maria, que está guardada no fundo do coração me dá. Palma da minha mão, depois deixe que a saudade decida quem tem razão. Que a mão espalmada em palmas na estrada do coração sempre chega na chegada igual que a imaginação. Maria, me dê memória. Maria, me dê memória, Maria, me dê memória.
depois se puder perdão. Que eu não conto a tua história se não tenho agora não, Maria. Toda a memória que me deu meu coração, você perdida na areia, eu de amor na minha mão, viola sempre do lado, companheira da nação, que será sempre primeira e derradeira na canção. Oh, Maria, me dê memória, meu coração. Oi, que a tua glória pode ser a perdição de teu cantor, que Maria hoje vai caminhando esses caminhos pensando na solução. Maria, perdido agora no culto só da razão, Maria, me dê memória hoje, depois se puder perdão. É muito importante, porque é na terra como no céu, é a primeira canção do LP Nas Terras de Bem-Virá, e ela foi composta por Geraldo Vandré em 1968, a pedido dos frades dominicanos da Igreja dos Perdizes em São Paulo. Ela era muito amiga de dois grandes amigos meus que foram presos, né, o Frei Beto e o Frei Ivo, agora é o Ivo que está casado. E então o André foi convidado para cantar na Semana Santa, na Igreja dos Perdizes, que é uma igreja linda em São Paulo. Cantou A Paixão Segundo Cristino. E dentro da Paixão, que é longa, tem essa canção que eu vou cantar. Ela faz parte da trilha musical da Paixão Segundo Cristino, que fazia um paralelo entre os passos de Jesus Cristo em direção ao Calvário e as migrações dos nordestinos nas épocas da seca. A canção foi interpretada por Vandré na Sexta-feira Santa, 12 de abril de 1968, na Igreja dos Perdizes. Foi um acontecimento único em São Paulo, e Vandré estava com uma calça azul, camisa branca como a minha e sandália franciscana. Essa peça teve assessoria teológica dos frades dominicanos. Trata-se de uma das mais belas páginas litúrgicas populares sobre a paixão e morte de Jesus. Veio também encenado em Paris, onde ele estava exilado, 22 de março de 1970, na igreja Saint-Germain-des-Prés. A canção foi inserida no LP Das Terras de Bem-Virá, que saiu no Brasil em 1973. Viemos ao teu encontro, estamos no teu altar, seguir nosso caminho, que é também o teu caminhar. Na força do teu carinho, esperamos nos salvar, na terra como no céu, no sertão como no mar. Na serra ou na
planuras, esperamos nos salvar, estando sempre à altura dos teus caminhos de dar. Reparte entre nós, Senhor, diante do teu altar, a justiça e a riqueza que fizemos por ganhar. Não deixa a gente passar pela fome em tua mesa. Não viemos por teu pranto, nem viemos pra chorar. Em homenagem a um grande amigo meu, que é o Frei, o monge Marcelo Barros, que trabalhou com o Dom Helder Câmara, e ele me pediu, Dudu, me chama de Dudu, né? Grava essa canção pra mim. Ela não entrou no CD. Falei, eu gravo porque eu tenho um carinho por essa canção. Conheci ela em Paris, nunca mais ouvi. E eu aprendi essa canção, cantava nos encontros, num grupo que nós tínhamos, Tropa Maldita. Então, uma cantada aqui, a primeira do Bis. Essa canção, ela foi vencedora do grande prêmio do Festival Popular da Canção Latino-Americana e veio interpretada por uma grande cantora venezuelana, Soledad Bravo. Maravilhosa Soledad Bravo. E também com o filho do Thiago de Mello, o Manduca, que gravou essa canção. A gente tem no YouTube cantada pelo Manduca. Eu nunca vi o Vandré cantar essa música. Eu vi o Manduca sempre cantar, né? E o Thiago de Mello foi alguém que socorreu e ajudou muito o Geraldo Vandré no Chile. Foi uma presença. E morreu também tem pouco tempo, né? O teor da letra expressa de forma singela e sofrida o sentimento de amor e saudade do Brasil. Se é pra dizer adeus, pra não te ver jamais, eu que dos filhos teus fui te querer demais, no verso que hoje chora, pra me fazer capaz da dor que me devora, quero dizer-te mais que além de adeus agora, eu te prometo em paz levar comigo afora o amor. Amado meu, sempre será quem me guardou no seu cantar.
além dos seus e além do mais. Amado meu, que além de mim se dá, não se perdeu e nem se perderá. Né? A gente cantava assim. Bom, a pedido de dois amigos queridos, Guto Gomes, que vai estar aqui no sábado, Marcelo Barros, monge beneditino, introduzir nessa apresentação uma canção que não é de Vandré, mas do repertório popular latino-americano, que foi tocada pelo grupo APA, de saudosa memória, nos shows da década de 1970, inícios de 1980 em Juiz de Fora. Trata-se de uma canção de ninar, muito popular na América Latina, originária da área de fronteira entre Venezuela e Colômbia. Foi compilada por Atahualpa e o Punk, quando visitava a região, e popularizada por ele e também por outros músicos como Vitor Jara e Mercedes Sosa. A canção conta a história de uma mãe que deixa seu filho sob os cuidados de um amigo ou vizinho, enquanto sai para trabalhar nos campos sem receber pagamento. É cantada por uma negra escrava para a criança que foi deixada sob seus cuidados e diz para ela que adormeça, pois sua mãe está trabalhando nos campos e vai trazer-lhe guloseimas. E que se ela não adormecer, o diabo branco, ou seja, o feitor de escravos, virá para comer seus pequenos pés. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá tá no campo, negrito. Te va a traer codornices para ti, te va a traer rica fruta para ti, te va a traer carne de cerdo para ti, te va a traer muchas cosas para ti. Y si el negro no se duerme, viene el diablo blanco y ¡zas! Le come la patita, chica pumba, chica pumba, a pumba, chica. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá está en el campo, negrito. Duerme, duerme, mubila, que tu mamá está en el campo, mubila, trabajando, sí. Trabajando duramente, trabajando sim, trabajando e vá de luto, trabajando sim, trabajando e vá cozendo, trabajando sim, trabajando e não lhe pagam, trabajando sim. Está nel campo negrito.
negrito, chiquitito, pal negrito, sí. Pal negrito, sí. Pal negrito, sí. Canção de Geraldo Vandré, para não dizer que não parei de flores, conhecida como Caminhando. Foi a canção vencedora, junto com Sabiá, Chico Buarque, Tom Jobim, no 3º Festival Internacional da Canção, em setembro de 1968, um pouco antes do AI-5 de dezembro do mesmo ano. Foi cantada por uma plateia de 30 mil vozes do Maracanãzinho. Uma canção despojada, limpa, linda, como expressou na ocasião o maestro Júlio Medalha, na revista Veja, de outubro de 68. A canção foi censurada e permaneceu sob censura por mais de 10 anos, sendo liberada somente em novembro de 1979. Foi a canção brasileira que sofreu a mais longa interdição da história do AI-5. Como sublinhou Dalva Silveira, autora do livro Geraldo Vandré, A Vida Não Se Resume a Festivais. Ainda em tempos de censura, Luiz Gonzaga gravou essa canção em compacto, que também foi recolhido pela censura. E depois, finalmente, veio a clássica gravação de Simone, que vai estar conosco aqui e vai cantar no Central, em março de 1982, a primeira gravação depois. Caminhando e cantando e seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não, nas escolas, nas ruas, campos, construções. Caminhando e cantando e seguindo a embora, que esperar não é saber.
somos todos soldados, armados ou não, caminhando e cantando e seguindo a canção. Somos todos iguais, braços dados ou não, os amores na mente, as flores no chão, a certeza na frente, a história na mão. Quando ele mostrou essa canção para mim no violão, eu fiquei desesperadamente maravilhado. E eu falei, Billy, toca no bispo. Ele falou, não, não vou tocar não, mas ele vai tocar. Só, se botar, fica mal com Deus, não. Só a disparada para a gente terminar em alto.